A partir de agora, aqui em São Paulo, quem quiser escolher a marca da vacina para a primeira dose vai ter que ir lá para o final da fila. Quem tem as informações é a Aline Imércio. Oi, Aline, bom dia. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos que acompanham o Canção Nova Notícias. Isso mesmo, Rodrigo. Hoje de manhã foi publicado no Diário Oficial uma lei assinada pelo prefeito Ricardo Nunes que quem escolher a marca da vacina na hora da primeira dose voltará para o final da fila. Na prática, vai funcionar assim: quem chegar aqui ao posto e se recusar a tomar a vacina disponível deverá assinar um termo de recusa. E esse termo de recusa vai ficar no cadastro do SUS e essa pessoa só poderá se vacinar quando todo mundo já tivesse vacinado. Essa lei também não funciona aí para gestantes que têm vacinas específicas e para pessoas com comorbidades que devem tomar também vacinas específicas, Rodrigo. Então, essa medida aí foi feita para acelerar a vacinação na cidade e evitar os chamados sommeliers de vacinas, né? Outra informação é que pelo menos 218 mil pessoas não voltaram para tomar a segunda dose aqui na cidade de São Paulo. E muitas pessoas dizem que quando foram aos postos de saúde, a marca para a segunda dose não estava disponível. Por isso, o secretário de saúde, Edson Aparecido, disse que aquele site que a gente conhece, o Filômetro, que mostra a fila dos postos de vacinação, também vai mostrar qual a marca da segunda dose em cada posto para facilitar essa busca. Mas atenção, é a marca da segunda e não da primeira dose, Rodrigo. Tá bem, Aline, obrigado pelas informações.